coração e do meu canal. No vídeo de hoje eu estou aqui com a Bela. E gente, o vídeo de hoje é o que, galera? É um desafio que tipo assim, quem conseguir pegar mais objetos da tal cor ganha. E eu sou amarela e ela é vermelha e dourada. Então, galera, se você quer se divertir, peraí, antes de tudo, você já deu o seu like? Se você não deu, já deu o seu like. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve no canal, porque tem muitos vídeos legais, gente. E ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo. Então, para lá pro vídeo. Então vamos lá, gente. Cada um vai ter 4 minutos e vai ter que pegar vários objetos. Quem pegar mais objetos, ganha, gente. Da tal cor. É, né, gente? Então agora a gente vai tirar e poupar. Tá? Já 7 ímpar. Ganhou a Isadora? Não, Isadora ficou... ela pediu par, eu ímpar. Ah, não, não pode. Replay. Tá. Então, gente, a gente já deu um replay aí. E eu que falei ímpar, então eu começo. Não, vocês podem escolher eu que você também. Bora lá, meninas. Vamos pegar a cestinha lá pra gente começar. Bom, pessoal, agora é a vez da Isabela. Então ela vai começar. Vou soltar o cronômetro aqui. 1, 2, 3 e... valendo! Itens vermelhos pra Isabela. Tudo que ela achar vermelho ela tem que pegar. Qual a diferença aqui, tia? Deixa eu ver. Não, o item não é vermelho. Não adianta. Gente, já deu uma coisa vermelha pra ela. Ela não passa perto das coisas e não acha. Olha o tempo, olha o tempo. Eu acho que vale. Ó, vai reto, vai procurando. Se você tiver em dúvida aí, não perde seu tempo não. Ela só pegou a mochila, já vai encher. Pendura nas costas a mochila. Gente, tem uma mochila dos Minions ali em cima. Vai ser melhor. Isabela, não enrola pra você ganhar, Isabela. Deixa eu ver o que você pegou aí. Ah, mas o fundo é azul, ué. Tem que pegar um negócio vermelho. Abre a alça. Não se enrola não, você tá perdendo tempo. Pendura a mochila nas costas. Deixa eu ver o tempo, eu vou ficar vendo. Pendura a mochila nas costas. 2 minutos. Aqui, Isabela, cadena, aqui, Isabela. Oh, não pode dar spoiler não, tu vai me ajudar, pessoal. Bora, pendura a mochila nas costas, não? Tadinha, gente, já tá querendo carregar a mochila e a cesta ao mesmo tempo. Isso. Vai dar 1 minuto. Ah, era isso que eu tinha visto. Bora pra outra sessão, Isabela. Pega a cesta. Bora, Isabela. Você tá perdendo tempo, Isabela. Pega a cesta. Eu tô mais nervosa que ela. Pega a cesta e vambora pra outra sessão. Isso. Vambora. Não perde tempo, não. Ela vai perder mais tempo pra outra sessão. Perde tempo, não, Bela. Achou nada vermelho aí, não? Não achou aqui, pula para o outro. Vambora, não perde tempo não. Olha Isabela. Não pode ajudar, produção. Olha aqui, Isabela. Produção, não vai. A Isabela tá brava. Eu vou pegar uma coisa muito grande para você contar. Vai, Isabela, acha Isabela. Isabela tá perdida. Se não achar, você vai para outra sessão. Não vai pegar nada. Olha o que ela falou. Jesus amado, larga esse negócio aí que você vai ganhar pra carregar. Tá dentro, vai cair tudo. Volta pelas pulgas. Não, tá misturado. Só se tivesse solto. 1 minuto. Deus. Isabela. Vai lá nos negócios de roupa lá, não quer não? Tá chegando a contagem regressiva. Isso. Tá chegando. Contagem regressiva. Recessa. Não quebra! Cabe do outro lado, Isabela, aqui! Isabela, gente, eu fico nervosa que ela passa perto dos negócios vermelhos e não cata! Ai, que ansiedade que me dá, que nervoso! Ai, passando perto de negócio vermelho, gente! Olha aqui, gente! Ela não pega, gente! Essa dona fica doida comigo! Ai, Isabela! Tá ficando pesado pra ela, gente. Cara dela. 15 segundos. E contagem regressiva. Acha mais da Bela. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 0, 0, 0, 0. Gente, agora eu vou contar os meus itens, gente. 1, 2, 3, 4, 5. Abre a alça aí. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 itens então, hein? Tá morta de cansaço aí? Gente, pode ser pequeno esse número, mas ó, pesados são essas coisas. Passou aperto pra segurar, hein? Aham, já tava tudo caindo. Eu tava acabando o tempo, eu fiquei parado. Não, 13, com essa mochila. Ah, 13. Olha, gente, 13, nossa patela. Ih, ainda bem que a doutora falou, você ia dançar com mais um aí. Então, que me livre, esse negócio não quer sair. Então valeu, 13 itens, né? Bom, pessoal, agora é a vez da Isadora. Vou soltar o cronômetro aqui. 1, 2, 3 e valendo. Amarelo, isso aí é laranja. Não, é laranja. Tá, galinha pintadinha, valeu. Galinha pintadinha. Quer que segure aqui? Isso, a Bela vai segurar o cronômetro. Aqui é mais amarelo. Não, o objeto não é amarelo, não é embalagem. É laranja pelo aí também. Tenta passar a perna na gente, não. Né, Isabela? Isabela tá fiscalizando tudo. Isso aqui tá com fundo amarelo, ó. Fundo amarelo. Tá. Tem um pouquinho verde, mas é o que mais cai no fundo. Mas que a cor que tem mais no fundo é amarelo, então vale. Se tiver mais coisas aqui, passa pra outra. Quanto tempo, Bela? Fala pra ela. 30. 30 segundos? Aham. Não, mentira. 26, 25, 24. Mas ainda tem 2 minutos. 2 minutos. Aham. Pra onde que ela vai agora, gente? 12 minutos. Não cabe mais na minha testa, gente. Você vai passar um sufoco, igual eu passei. Não tô enchendo mais nada amarelo. Isso aqui vale, né? Minuto. Mas amarelo isso aqui. Não. Tá todo colorido. 1 minuto. Mentira. Tô falando sério. Isso aqui é amarelo. Gente, o que é isso? Se fosse rosa, eu ia ganhar de vez. A maioria... Olha... Moto G7 também está na promoção. 19. Moto G7 Onix. 1.299. Isso aqui tá valendo, ó. Tem peça amarela. Não, tá misturado. Não. 44, 43, 42, 41, 40. Tá quase. Nossa, vocês estão dando uma lotada. Tá aguentando carregar. Tá, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Nossa, derrubou tudo, gente. Olha, acabou. Vamos contar agora, gente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.